Salve, Pai Benedito. Graças a Deus por mais esse trabalho. Muito obrigado. Graças a Deus, né, meu neto? Nós estamos de novo aqui, viu? E pode chegar com a rocha dos bois, viu, cabeçudo? É engraçado, vale a pena comentar isso, como estávamos falando sobre os aprendizados que estávamos tendo com você. E o Edson não sabia quem viria hoje para bater esse papo. Interessante você tá... Olha, meu, eu vou lhe dizer o que eu já lhe disse do como se diz, meu neto, no outro diálogo passado, né, meu filho? Na nossa outra conversa, que eu fiz um cursinho aquele, viu? Eu tô obsidiando direitinho, né, meu filho? Uhum. Então tá tudo certo, chega adiante, cabelo. Olha, tu tá querendo a filulagem já, né, meu nego? Pode falar, meu filho. Se o nego puder ajudar, ele tá aqui pra isso, viu? Pra servir, viu, meu neto? Tá à vontade, meu filho. Tá certo. Antes de nós começarmos a entrar nessa filulagem, Benedito, eu queria te perguntar, queria uma opinião sincera sua. Nós temos feito um trabalho com um intuito de auxiliar, de tentar abrir os olhos, não só os meus, mas de todas as pessoas que ouvem e acompanham esse trabalho. O que que você acha que nós poderíamos estar colocando a mais para que isso possa ser, digamos, mais incisivo, se é que eu posso dizer assim? Meu filho, entenda. E assim como o nego velho está tentando entender aos poucos, que o nego respeita os graus de consciência, meu filho. Só essa sua perguntinha, porque tu sabe que quando o café está próximo de mim eu fico inspirado, né, meu neto? E hoje tem uma neta muito querida pelo nego, fez um café antes do nego vir assim, e está aqui no lado do médio, e é o nego que vai tomar, viu? O seu Edson fica chupando o dedo, né, meu filho? Mas, respondendo à sua pergunta, cabeça, o nego diz assim: perante os trâmites do seu trabalho e das entidades espirituais militantes da tua egrégora, vamos deixar isso bem acentuado, né, meu filho? Porque isso daí não ofende ninguém daquilo que o nego vem trazer agora, tá bom, meu filho? Por favor. Perante ao seu trabalho, a sua proposta e a proposta das entidades que não são melhor que a Jota, viu, cabeçudo? Sim. Nem vai mexer, nem muito menos este nego velho que vos fala. É um trabalho de permútua de esclarecimento, onde as pessoas podem e devem opinar. A entidade Benedito de Aruanda, creio eu que nenhuma entidade que se manifesta nos outros médios ou nos seus medianeiros, não estou aqui para ouvir elogio, viu, meu filho? Uhum. Estou aqui para ouvir. O que vim bem, viu, meu neto? Vem muito bem, viu? Mas a proposta do trabalho, pelo menos com este médio, não posso falar pelo Jota, viu, meu filho? Isso não desfaz dos outros, isso é respeito, cada um tem sua individualidade. Correto, meu filho? Sim, senhor. E cada mentor tem sua proposta com seus médios, como cada médio perante o seu reencarno no vínculo fisiológico tem a sua postura moral, ética, intelectual e, por que não também dizer, de gênio e postural ante e perante os domínios da mediunidade. Viu, cabeçudo? Sim. Sendo desse contexto, com Benedito de Aruanda e por este médio, e creio eu por outros, uns mais, outros menos, um mais doravante, uns mais retraídos, e este retraído não é diminutivo, isso é mais suave, como alguns falam, cada um do seu jeito, nós viemos instigar as pessoas a pensarem por si mesmos. Meu filho, vocês não são missisteliados, que vão sem rumo e dão com a cara num bico, ou quase sempre, quase embaixo da sola dos próprios pés. Como diz um ditado aqui nessa terra, dão com os burros na água, né, meu filho? Uhum. Que o Benedito está tentando dizer? Estamos vivendo uma era de esclarecimento do espírito, onde os espíritos, meu filho, de várias etnias espirituais, de vários graus de consciência, vêm conversar para os corações. Essa história de eu te guio é para avatar, viu? Quem nos guia é a vida, meu filho. E quem nos doutrina é as multiplicidades de existência, que talvez não fique no cérebro espiritual ou nem no físico, incrustada como uma pedra, mas com certeza há de ficar como um diamante puro, não bruto, nos nossos sensos de amar, ante o coração fervoroso de um homem de bem sobre o planeta Terra. Tá ouvindo, meu filho? Sim, senhor. Sabe, o nego vai perguntar porque é a falta do café, né, meu neto? Agora já vou começar a tomar um golinho, viu? Então, meu filho, a proposta deste trabalho é fazer as pessoas pensarem, questionarem, no bom sentido da palavra, meu neto, discutirem, procurarem livros espíritas, procurar em outras filosofias, taoísmo, budismo, cristianismo, filosofia, jolatrismo, maçonaria, Roja Cruz, entende, meu filho? Nos evangélicos, identificativas e comparativas que vão talvez fortificar a sua fé, ou diversos graus de consciência que podem estar estudando, vão ter, perante o soberano mérito e conceito de vida, do que seja de verdade ou a mentira, ter a sua bulinação, no bom sentido da palavra interna, para se fazerem si, encher-lhes em paz, e instantaneamente emanar por si um homem de bem. Tá vendo, meu filho? Sim. Então essa historinha aí, de o pai Benedito falou, é vovô, benção, não é bem assim que funcionar não, viu? Essa historinha aí que Exu falou, lá o eu sou que manda, vocês são escravo. O nego vai falar uma palavra um pouco pesada, viu, meu filho? À vontade. O tempo da idiotice espiritual acabou. Se vocês irem no dicionário, o que é o idiota. Ah, o Benedito está chamando todo mundo de idiota? Não. Se ofenderam, fazer o quê, né, meu filho? Estou citando o nome de ninguém. Mas o tempo da idiotice, da imbecilidade espiritual acabou. Hoje se fala muito em transição planetária, não é isso, meu filho? Sim. Será que a transição planetária de vocês é só na cheirinha do ouvido ou na sujeira do umbigo? É interessante isso, né, meu neto? Você comentar, você não acha? Sim. Todas as filosofias espirituais falam a mesma coisa, mas por que o trem não anda? Por que a roda da carroça está travada? Você entende, meu filho? Sim. Ah, mas Benedita, porque já foi, meu filho, eu vou tocar nesse assunto de novo. O senhor está falando num rádio, será que é uma entidade incorporada, né? Que as pessoas falam? Olha, com certeza é uma entidade chamada Edson Luiz Gatia da Rocha, porque ele não é carne e osso. Ele é um espírito carnal, então ele está incorporado na carne, correto? Sim. Está sendo, neste exato momento, vibrado por Benedito de Aruanda. Porque eu não estou dentro desse corpo. É óbvio que o conhecimento que eu trago vem através do concernir, do perceber-se na realidade ante o que o médio tem de bondade ou até mesmo de maldade. Entende, meu filho? De certo ou de errado. É como eu digo, eu não me manifesto em pedra. Em pedra, viu, meu filho? Então nós usamos as qualidades, vamos dizer assim, psicossensoriais, psíquicas do médium. Mas é interessante, meu filho. As pessoas, isso não é autodefesa, mas é para fazer as pessoas pensarem. Nós, pretos velhos, nos manifestamos em casas espíritas, com outros nomes. Lá, nós podemos falar como doutores, sacerdotes, iniciados. Está ouvindo, meu neto? Sim. Na Umbanda, pelos apegos doentes arquetipais, nós temos ainda que nos submeter à ignorância da conveniência de grupos de médiuns. Não pelo dialeto, mas simplesmente por não poder falar além do que a conveniência dos médiuns não permite. Tá entendendo, meu filho? Sim. Olha, comigo não tem firula, viu? Tem gente que se aborrece com o Benedito. Mas fazer o que, meu filho? O nego não tem, como se diz na terra, despeito, como se diz na terra, meu filho, ficar brabo com as pessoas. Cada um dentro do seu tempo, ninguém é obrigado a gostar de mim, né, meu neto? Mas tem muito nego velho que vem falando errado, vem falando trocado, e tem muito mais luz. E tem que esse nego velho que vos fala, mas como eu disse no início, a proposta de cada entidade e de cada médium é distinta, porque a vida não se incuba num conceito que se termina no umbigo de alguém. Nem a verdade se materializa e se realiza apenas numa direção do horizonte. Como disse Cripto, a geometria cósmica e macrocósmica é exata. Vocês não vê no universo até hoje um planeta quadrado, vocês vê redondo para todos os lados. Graças a Deus, meu. Graças a Deus. Fala, tu sabe que eu enrolei, não falei. Por quê, meu? Eu dei só meu ponto de vista. Porque é um trabalho que está se desvelando aos poucos. É um trabalho mútuo, meu neto. Aonde o patrão, viu? É o amor. E as diretrizes é o amar. Deixa fluir, meu filho. Deixa fluir. Tá certo. Essa pergunta foi mais ou menos baseada em alguns pontos de vista meus. Como exemplo, às vezes nós buscamos tanto saber o que está fora e não entendemos ainda o que está dentro. Ai, meu neto, tu queres saber bem do desvelar espiritual? O que é desvelar, Benedito? Das ocorrências de como fazer as coisas espiritual e você se dar bem? Posso falar assim, bem humano, meu filho? Sim. Reconheça-se em paz por dentro. E o teu desvelar por fora não será piorado, será melhorado. É simples, meu filho. As pessoas não se reconhecem em paz, querem o quê? Fantasia lá fora? Não é o que nós falamos outra vez? Foi. Aí fico fantasiando. Espírito de capa vermelha vestido de azul, não é isso? O nego é bem direto, viu, meu filho? Comigo, como eu disse, não tem firula. Eu não chego em aparelho ignorante. Tá certo. Entende, meu filho? Então eu uso os artifícios que minha tem. E eu vou ser assim, viu, mãe? Não vou mudar não para agradar ninguém, viu? Mas cada um se afinija com as firulagens que gosta, o que se atrai, o que quer. Então o que acontece, meu filho? É óbvio, meu né? Que o ser humano que se reconhece em paz vai ter que fazer a reforma íntima por si mesmo, sem favorzinho da rua. O que acontece, meu filho, é que uma gama de médios estão em algumas religiões, que não é só Umbanda, até mesmo religiões dentro da filosofia espírita e outras afins à reencarnação ou à lei da eternidade do espírito, que vive a troca de favor, vive a troca de barganha, acha que a entidade é besta, é burra, é ignorante, apesar que tem, viu, meu filho, também. Agora vão dizer que o nego está julgando, né? Porque não pode falar a verdade. Que é outra coisa também que o nego veio trazer, meu filho. Não é a verdade do Benedito. Mas tem coisas que não envolvem ser entidade espiritual. São claras como o ar que vocês respiram. Chegam a ser transparentes, meu filho. Só não ver quem realmente não quer. E quando não quer, é por conveniência, meu neto. Nós, espíritos, não barganhamos favorzinho. A corrente de Umbanda não barganha favorzinho, meu neto. Não existe isso. E a entidade da Umbanda que barganha a favor não é uma entidade embrutecida. Ela apenas está seguindo uma lei que ainda não nutre. Igualzinho ao médico que diz fazer a caridade, mas não tem amor próprio no coração. Chega adiante, meu filho. Tu sabe comigo, não tem firula, viu? Sim. Depois eu vou entrar nessa questão de barganha de uma outra forma, mas agora tira uma dúvida que também é uma dúvida muito pessoal. Fazendo estudos sobre a nossa história, dá uma impressão, acho que já até falamos disso, mas eu acho que vale a pena relembrar, que houve um período onde nós podíamos mais, se é que eu posso dizer assim. E houve um corte nessas capacidades até chegarmos à situação atual hoje. Tem homens que Perdão, por favor, Pai Benedito. Meu filho, no período da história, muita gente não acredita, mas entre o aprogeal da racha lemuriana, vocês não tinham uma tela atômica búdica. O que é isso, Benedito? Seria uma espécie de malha vibracional que fica entre as camadas do corpo do pretérito. Para vocês saberem o que é isso, tem que estudar. Então agora eu não vou explicar o que é o corpo do pretérito, viu, meu filho? Sim. Pessoas procurem, você não acha? Uhum. Conhecimento está aí, não é isso? Principalmente aqueles que criticam e aqueles que gostam. É bom, meus netos. Vamos procurar, vamos estudar, vamos abrir a cabeça. Né, meu filho? Ele não está aqui para receber elogio. Então, esta malha, ela foi formatada e idealizada por consciências cósmicas. Porque a imanência de energia, que para ele está até o organismo vivo, e a sinapse, como diz o Cripto, de uma forma muito bem colocada, somos nós, seres humanos, carnados e desencarnados, que gravitamos sobre o pó deste mesmo planeta, né, meu filho? Sim. Estávamos, vamos dizer, agredindo a vibração de outras esferas ao derredor do mesmo astro-rei. Quem é o astro-rei, meu filho? No nosso caso, Sol. Isso. Vocês chamam de sol. Então, esse sol aí, entende? Aí as pessoas, ah, mas Benedito, você está doido. No livro Os Mensageiros, pelo espírito André Luiz, médium Francisco Cândido Xavier, no livro O Nosso Lar, comenta isso, meu. Uhum. Que na Segunda Guerra Mundial tiveram que criar uma energia de proteção ao redor do planeta para que as frequências do mesmo e dos seus habitantes, nós terrícolas, tá ouvindo, meu neto? Uhum. Não alcançasse frequências do planeta vizinhos para não conturbar a harmonia pura e límpida que lá já estava. Tá muito claro lá, viu, meu filho? Quem quer, procure. A questão é que as pessoas não leem entre linhas, meu. Essa tecla aí eu vou bater sempre, viu? Sim. As pessoas lêem o livro na base de quê? Sofismo, dogma e conveniência. Ou se não, para reter a suposta poderosa sabedoria do dividir o teu inferior e o meu é superior. Né? Sim, meu neto? Sim. Então, recapitulando, nós tivemos que criar, meu neto, esta malha ao redor deste corpo do pretérito para graduar de alguma forma as potências psíquicas ou psíquicas do ser humano, ao ponto de somente ele, através da reforma íntima, poder de uma forma natural ou não natural, isso eu vou explicar, a natural primeiro, meu neto, por favor, e vamos dizer, rarefazendo essa mesma tela e começar a ficar um ser não apenas multidimensional, mas tridimensional. Entende, meu filho? Como assim, Benedito? Ter a clarividência, a clareaudiência, ter a levitação, tudo isso tem no livro dos médiuns, viu, meu filho? Sim. Isso não é nenhum nome feio, não, viu? Porque essa tela atômica que gradua não teu estado de consciência, mas teu estado de permanência psíquica em realidade. Na terceira, na quarta ou até em outras dimensões. E para isso você pode estar no corpo físico. Você não precisa desencarnar não, viu, meu filho? Uhum. Isso é uma coisa muito mal explicada. Ainda não quer dizer que eu estou explicando melhor. Mas é só se corrigindo por dentro que as melhoras ecoarão para fora. Já que é difícil entender isso, meu neto? Então, o que sucede? O que acontece hoje, meu filho? O macrocosmo é jato. E não é um justiceiro com uma espada, nem muito menos com um relho na mão. Nós usamos, há mais ou menos 75 mil anos atrás, forças propulsantes de astros definidos, para causar esta imantação neste planeta azul. como se fosse um raio laser, para simbolizar um. Nós direcionamos essa frequência vibratória cósmica. Tá bom, sim, meu filho? Sim. Porque se fosse espíritos, mesmo sendo elevados, colocar algo no ser humano seria uma agressão. Mas, Benedito, você não acabou de dizer que alguns espíritos aí direcionaram essa energia? Será que nós tivemos livre-arbítrio ou não para receber isto? Sim. Nós graduamos as mesmas. Porque se não houvesse essa graduação, o ser humano seria um insano. Porque deixaria vocês, meus filhos, como vocês falam na Terra, a carne viva. Entende isso? Sim. Como assim a carne viva? Porque era uma energia poderosa, meu. De evolução, não de destruição. Quando é que vocês vão entender que vocês, planeta Terra, o planeta em si, para não dizer esta galáxia, é apenas uma mera sinapse do todo infinito que há, anta eternidade que se faz um fato. Entende isso, meu neto? Sim. Se é uma sinapse, todo o cérebro manda energia a esta sinapse que acaba evoluindo, acatando ou não as informações. Dá para entender, meu filho? Sim. Então vocês estavam sendo radiados ou irradiados por uma energia que, se você não tivesse num padrão de frequência, vamos dizer, adequado à mesma, você enlouqueceria. Deus não é injusto. Todos tiveram o mesmo tempo. Entende, meu neto? Sim. Então nós, pela misericórdia do Cristo planetário, graduamos essa frequência. Mas, ao mesmo tempo, graduamos de uma forma que ela não vos agredisse a vocês, mas que graduaste-os mesmo através do amor próprio límpido, nutrido, e o amor incondicional transmitido, pudessem graduar-se por dentro, e assim, para fora de vocês, não só viver na terceira dimensão conscientemente, mas nas outras dimensões que abraçam e acolhem esta mesma esfera planeta Azul. Dá para entender, meu neto? Sim. Mas fazer o quê? Os filhos começaram a usar vários tipos, depois disso, de arte, de magia e tudo mais. E acabaram contundindo esta energia que seria pura para graduar e acabaram chilejando, meu filho. Como assim chilejando, Benedito? Hoje nós vemos assim. As pessoas usam, algumas, que acham que muitas vezes é só magia negra, né, que vocês falam? Sim. Que contunde a mediunidade. Não, meu filho, é mentira, a inveja, a ganância. A sexualidade exacerbada. Tá ouvindo, meu neto? Sim. A maldade e as maledicências é a mesma coisa para nós, é energia, é potência de frequência ruim. Vou falar desse tom para as pessoas entenderem, viu, meu filho? O que você acha que vai acontecer com essa tela? Ela não vai ser fruída e rarefeita aos poucos, porque vocês são muito apressadinhos, vocês querem mais aparecer para os outros de que se reformar com si mesmo, vocês vão criar um rombo nessa tela, mesmo que você não tenha esse intuito. E esse rombo dessa tela vai causar em vocês aquilo que iria causar há 75, 72 mil anos atrás, que seria aquela hipersensibilidade exacerbada, quase deixando vocês insanos. E aí voltamos a hoje e pergunta a voz mexer. O que está acontecendo com a maioria do ser humano hoje, meu neto? Para bom pensador, pense. Explica muita coisa. Para bom pensador, pense. Eu vou dar exemplos comparativos que devem ser transpassados. Porque o mesmo avatar Cristo Jesus fala, vem a mim. Ele não diz, pare aqui, pare em mim. Está ouvindo, meu filho? Sim. Vem a mim é transpassar por ele. Qual pai que não gostaria que seu filho, não deixar com as mijinhas de disputa da terra de, meu filho tem que ser mais de que eu. Não, meu filho se fará além de mim. Entende, meu neto? mas os peixó é meio difícil, né, meu filho? Mas é tempo ao tempo, o nego entende isso. Então, que corre, cabeçudo. Como a chuta é séria, eu tô mais vibrado, mais assim como se diz, meu filho. Não é mais forte, mas mais constante nos neurônios seu Edson, viu? Sim. Até para não falar bobagem, os ouvidos de vocês, como de na terra, no bendito popular, né, pinico, né, meu filho? É verdade. É bom que o nego fale assim, para fechar a vida comigo, não tem esse negocinho, não, viu? Nego Benedito pinca, tem bom humor, mas amor é amor. E amor só tem uma linha, amar, viu, meu filho? Com honestidade. Isso é chatez. Então, meu neto, as pessoas se contundem nessa terra e acabam contundindo, não só na magia, mas pelas suas atitudes más, pela maldade mesmo que é diversa, desde nutrir. Você quer o quê, meu filho? O que os arquitetos siderais fizeram, vocês que são deuses podem desfazer sim. Isso é uma coisa também que vai dar um alvoroço na cabeça das pessoas, tem um contexto, meu neto, de dizer assim, como é que um espírito de luz me ajuda e eu vou lá e desfaço, não é isso? Sim. O avatar Cristo Jesus dava um conselho a todos que se autossecuravam. Não peque mais. Por quê, meu filho? Porque aí a cura que ele fez teria desfeito. E quando voltasse a enfermidade, voltaria de uma forma horrenda. Você entende isso? Sim. Então vamos recapitular, que eu não estou falando nenhuma bobagem, viu? Modéstia à parte. Viu, meu filho? Sim. Então o que é que se sucede? Todo o trabalho que os espíritos celestes fizeram para reequilibrar essa tela atômica, os filhos da Terra hoje, desde a aquisição, estão botando com água abaixo. Até um pouquinho antes da aquisição, viu, meu filho? Porque tem outras fases, é que diz, fases do planeta em si. Mas nós entendemos isso. Alguém aí espertinho pode dizer que o nego velho está esperto, viu? O café me deixa assim. Ah, Benedito, mas vocês não tinham no programa, assim vocês falam, que isso iria acontecer, que haveria erros? Não, meu filho. Um espírito de luz, que não é meu caso, mas estou falando de espírito de excelso, não existe essa coisa de erro de acerto. Existe existir. Dá para entender isso, meu filho? Sim. A única coisa que existe para um espírito de luz, porque o espírito que eu estou falando é Jesus Cristo, Jesus, Buda, esses avatares que tiveram aqui, meu filho, é existir. Eles não vão condenar, como se dissesse, se eu te dei amor, é teu, você faz o que quiser. Nós não estamos aqui para achar que é bom ou é ruim. O Maico Benedito tem que falar desse jeito, porque vocês entendem dessa forma. Nós damos o sopro, mas é você que respira pelos seus pulmões. Tá claro, meu filho? Sim. Nós não podemos fazer mais do que isso, porque senão nós somos obsessores também. Eu não vou respirar pelo médio, eu não vou respirar por vocês. Então aconteceu tudo isso. Então hoje nós vemos muitas pessoas, aí vai dar um exemplo, que conseguiu graduar a sua mediunidade e consertar, vamos dizer assim, para ficar bem simples para a pessoa, a tela atômica búdica. Tem um médium chamado Chico Xavier, hoje já está na parte espiritual, né, meu neto? Sim. As pessoas esquecem que o espírito teve seu passado. Chico Xavier nem sempre foi Chico. Ele teve uma encarnação dentro da monarquia, viu, cabeçudo? Sim. E o nego gosta de palavras pesadas, que eu quero ver se os filhos vão estudar. Até para julgar o velho. Dentro da monarquia. E ele, nesta encarnação, vivia na anarquia mental. Só que a anarquia, meu filho, vamos supor, falando de uma forma simples, seja a não aceitação da maioria das leis. Seguir o seu próprio destino da forma que se acha melhor, independente da realidade dos outros. E dentro de uma certa bagunça. Sim. Porque estava dentro do umbigo, não estava dentro do cérebro. E nesta vida, meu filho, a mediunidade dele se reitinha apenas ao umbigo. Por isto que ele enlouqueceu. Morreu louca, viu? Não é assim que vocês falam? Sim. Logo a outras encarnações, ele veio como Chico. O que é que isto prova, Benedito? Você está desfazendo do espírito de luz? Não, meu filho. Eu estou falando de espírito. Um dos maiores erros, eu vou ter que usar esse exemplo, viu, meu neto? Você me perdoe, viu? À vontade, pai. É achar que espírito desencarna vira santo. Desencarna vira anjo. Meus filhos, estudem, por favor, a doutrina espírita com seriedade. E levem essa seriedade às correntes de Umbanda. Principalmente dos carnados, viu, meu? Porque não é desmerecer o espírito falando de sua história. Agora, se eu falar da história de Chico, é outra coisa. Você entende, meu neto? Sim. Porque isso que eu estou falando não é nada de novo, meu filho. Isso está escrito. Ele mesmo falava. Mas isso não tira a sua luz espiritual. Apenas identifica. Olha, ele é um espírito que evoluiu. Onde é que entra a tela atômica búdica disso, Benedito? Nesta encarnação como mulher, com muito poder material, viu, meu filho? Sim. Ele foi totalmente desequilibrado sexualmente. E moralmente também. E até racionalmente. Então ele arrombou essa tela. Mas já como Chico, indiscutivelmente a sua moral impecável. Indiscutivelmente sua índole impecável. E mediunicamente nem se fala, né, meu neto? Sim. O que isto prova para as pessoas? Não que esse preto velho Benedito é verdadeiro, mas que a imortalidade da alma está aí, para quem acredita no Espírito Eterno. Sim. E que quando nós morremos, não é assim que se fala, carnal? Sim. A vida continua, meu filho. E a natureza não dá soltos para ninguém. Se você foi uma pessoa de mau índole numa vida e nutriu essa mau índole, na outra vida você pode esquecer de tudo, mas o seu coração ainda está sujo e empedrado com as maledicências que tu nutriu. Chico Xavier teve todo um tempo entre essas duas vidas, que eu só comentei duas, para fazer essa faxina, essa limpeza, através da mesma reforma íntima que Cristo sugere e sugeriu para esta humanidade. O que vocês têm medo? De se olharem no espelho ou de fechar os olhos e se sentir por si próprios? Continua, meu. Graças a Deus, meu. Graças a Deus. E a não natural? Pode perguntar, meu. Você é um cote. E a forma não natural que você abordou no começo dessa... A forma não natural é isso, meu. É essa postura moral, essa postura de falta de amor próprio, essa postura antiética de impor ao outro a sua verdade, é que causa no bioeletromagnetismo, que é preenchido por todas as energias cósmicas e assim envolvido do ser humano, e que é também, como se diz, provido do próprio energismo psíquico do ser único que está encarnado, ou até desencarnado, que acaba desgraduando, arrebentando, corroendo esta malha. Dá para entender, meu filho? Sim. Isso é uma questão de frequência, meu neto. Bem... Pode falar, meu. Mostra bem uma diferença entre ser e estar. Acho que isso ficou bem... Que é o que nós batemos bem na tecla. Cheiro, meu filho. Quando é que os filhos vão cheiro? As pessoas têm medo. Quando você é um cheiro, você pode errar, meu filho. Você não é eleito do cheiro. Mas você vai muito mais rápido cometer os acertos. Quando você só está, meu filho, geralmente você erra na tua vida e na dos outros. Mais porcamente consertando a dos outros, e constantemente deixando a tua num desvario, numa bagunça só, meu neto. Você entende, meu filho? De fato, sim. É isso que acontece. Por isso que eu usei no outro diálogo nosso, o estelhado, né, meu filho? Para quem quiser, quem enxerga ou quem não quiser seguir, porque o nosso contexto não é multidões. é corações afins. Cada um chafinija ao que gosta. Cada um chafinija ao que quer. Tem um ditado desta terra que parece, como se diz muitas vezes, um modo de falar desfeito, mas com todo o amor do coração deste negro não é. Mas eu vou usar uma forma de falar bem humana, bem terra a terra, viu, meu neto? Por favor. Aqueles que leem e escutam, não só Benedito, mas os diálogos com o Espírito, como é que diz, rádio-reforma, que é reforma interna, ou as coisas, lê. Estuda a doutrina espírita, estuda lixo gnóstico, estuda outras filosofias, não podem dizer para si mesmos, amanhã ou depois, tomar a Deus que não, mas se tiver dores, de que não sabe. Tem uma dignidade de dizer, eu subi, mas não fiz. Sim. Eu subi, mas não consegui nutrir com sinceridade o que entendia. Porque o que nós mais vemos no plano espiritual são espíritos intelectuais, ao extremo, meu filho, que deixaram de fazer o mais essencial na sua existência, viver as suas próprias vidas. Você acha que eu estou aqui para quê, meu neto? Para socorrer alguém? Eu não estou aqui, meu filho, porque eu vejo vocês como coitados. Eu estou aqui porque os ouvidos do Benedito ecoam o vem a mim. Eu estou aqui para repuxar, entrar em júbilo, em conluio, em simbiose, em liga fluídica com o que há melhor de Benedito. Que talvez se evidencie em você que me escuta, talvez está escondido dentro de você que está me escutando, ou talvez já se declare em você pelo que você vive. É este Benedito de Aruanda, melhor do que este que vos fala, que me fez e me faz vir até o João, não é isso, meu filho? Sim. Falar com voz mexer. Porque se for diferente, e eu graduar vocês inferiores a mim, o que eu quero aqui, meu filho? Mas nós precisamos conversar de uma forma que se faça compreensível, no mínimo, a outros graus de consciência, a não seja o meu e o teu que me escuta. Senão eu estou agredindo todo mundo. Aí é mais um, né, meu neto? Sim. Ah, vamos. Realmente, uns tempos para cá eu estou assim, olha, me preparando, viu? Eu até aumentei o copo, viu, meu neto? É... E o café está mais forte. Estou aprendendo a ficar com o meu aqui também. Benedito. Pode falar, meu. O que nós poderíamos ter para gerar essa questão de barganha? A maioria das pessoas, eu vou oferecer alguma coisa em troca disso. Essa coisa oferecida, essa energia oferecida, ela se torna tão essencial e necessária para... Meu filho, não... um espírito te oferece, seja o espírito que for. As pessoas vão até ficar dodói que eu vou dizer, viu? O espírito de Umbanda, dentro da lei de Umbanda, que nós entendemos que a Umbanda é uma linha espiritual que abarca todos os espíritos, de vários graus de consciência. Então o nego não critica aquele espírito que muitas vezes pede algumas coisas, se agraxeia com alguma coisa física. Eu, por exemplo, não estou tomando meu café, meu neto? Sim. O nego não é hipócrita, entende, meu? Mas eu estou falando daquela barganha de, por exemplo, a pessoa não tem um contexto moral e ético de nutrir uma situação. E o espírito de um bando, seja a linha que for, ou qualquer outra pessoa que não precisa ser espírita, mas fala das coisas espirituais, está ouvindo, meu filho? Sim. Diz assim, eu vou lhe favorecer e tu vai ter o que tu quer. É este teu que tu quer, evidencia perante a lei cósmica aquilo que tu te faz, mas tu não é. E se tu te faz, tu está. E se tu não é, tu não se tem um ser. Tá claro, meu filho? Sim. É isso que dá bagunça. E que destrói não só a vida daquele pretensos matuto, espertinho, encarnado ou desencarnado, como também as outras pessoas que muitas vezes pode até ter uma sintonia espiritual, mas perante a vista das pessoas da Terra não tem nada a ver com isso. Sim. Porque tem assunto, meu neto, que não pode falar, mas tu sabe que eu sou mentira. Eu falo mesmo, viu? Deixa eu falar, dou. Tá certo. A meta é mais ou menos essa também, pai. E conforme nós vamos fazendo, digamos assim, tratos de forma incorreta, o que que isso vai gerando? Que isso, às vezes, quem faz, não faz uma vez só. É uma coisa muito interessante. Eu vou falar deste médico, porque eu gosto de Jaxel Etos, né, meu filho? Já como é que é, né? É a cruz dele, né, meu neto? Fazer o quê? Então, o que é que acontece, ô cabeçudo? Um dia este médium chegou em mim, este dia faz um tempinho, né, meu? Ele tinha uns 19 anos. Ele falou assim, olha a ingenuidade do Nhanguinho. Benedito, quando eu desencarnar, você me leva junto? E eu disse assim, meu filho, quando você desencarnar, você se levará. Se você se levar, você está coligado à energia benévola superior a este nego velho que você quiser. Agora, meu filho, se você desencarnar sendo levado pelos vários eus ilusórios, é como uma pipa arrebentada ao vento. Tá ouvindo, meu filho? Sim. Eles vão te levar para onde tu não quer. Graças a Deus, meu. Graças a Deus, viu? Então, as pessoas te graduam assim, meu neto. Pode parecer que eu não expliquei, mas é para as pessoas pensar, viu, meu filho? Você me perdoa a minha ignorância, viu, meu neto? Mas é para as pessoas pensar um pouco, ser mais matuto da cabeça, não sou só espertinho não, viu? É bom entrarmos nesses assuntos, porque ainda é, digamos assim, comum demais. Pelo menos é durante... Então as pessoas muitas vezes acham, eu trabalhei 50 anos com o Pai Benedito, espírito de luz ou sem luz, espírito enganador, espírito bom, não é isso que vocês falam? Não tem problema, fala o que quiser. Aí o médico desencarnou, virou santo. Aonde? Eu sou eu, ele é ele. O problema é dele. É assim que vocês falam? Sim. Eu não tenho nada a ver com isso, viu? No meu RG espiritual está escrito Benedito, não está escrito Edson. Aí as pessoas, mas Benedito, ele foi tão bonzinho. Quem disse? Será que a bondade do santo não é mecânica? Será que o Benedito está incorporado com boa intenção? Mas será que o médico realmente está... servindo de médium com intenção pura, a mesma do Benedito, ou ele quer se aparecer? Eu estou falando do médium porque o médium não tem esses problemas comigo, viu, meu? Sim. Se as pessoas acharem coisa ruim, não tem problema, seu Edson não se sente atingido. Mas eu falo dele assim para não dar exemplo de outros, cada um. Né, meu filho? Pega a colher de pau que mais chafinija, não é isso? Sim. Para mexer é o pirão, né, cabeça? É bom que se evidencia próprios erros. É isso mesmo. Então o que acontece? Ah, mas eu fiz sessão. Ah, mas sessão de caridade. Ah, o mentor do fulano Edson me curou. Em primeiro lugar, nem o mentor dele cura ninguém, meu filho. Quem cura é Deus. E o bálsamo que te cura, quem me ouve, é o teu eu se credenciando a chamar mais. É a melhor xolocaína que há, meu filho. É a melhor morfina que tem, meu filho. É a melhor ortomolecular que existe, meu neto. É a melhor homeopatia, alopatia, floral que existe nesta terra. É a medicina celestial de um homem que se ama. Ah, Benedito, mas tem pessoas que se amam e são enfermas. Mas quem realmente se ama e tem uma enfermidade, valoriza o seu amor. E se desfaz da doença. Mas não se desfaz da vida, meu filho. É um guerreiro. É um lutador, não é isso? Verdade. Mas fazer o que? As pessoas elas requerem para si mesmas qualificações e quantificações da vida perante o que elas têm de verdade, de realidade dentro de si. Aí nós vamos fazer o que, meu filho? O que é que nós temos a ver com isso? Nada. Por nós não ter nada a ver com isso, nós vamos falar, que é essa proposta. Falar, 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 não é isso? Sim. Ouve quem, cara? À vontade, cabeçudo. E chafirija também, quem quiser, né, meu filho? Tem as. Então, é bom que as pessoas entendam isso. Não prova nada 30, 40, 60, 80 anos, uma corrente de 200 médios, e o fulano de tal é o pai de santo que fez a caridade. Meu filho, no plano espiritual, o que vale é o que tu nutre. O que tu fez perante a eternidade não deixa de ser um fato. Mas ainda se vê mais é como feitos. Agora, perante a eternidade, o que tu nutriu perante aqueles 50 anos como bandista, médio atuante, é isto que deixa de ser um fato. Apenas. E passa a ser uma sombrevidade do divino e do sagrado, nos feitos reais pela essência, que assim é, porque tu se fez um cheiro de bem. Isso eterniza vocês, meu filho. Você entende, meu neto? Sim. Mas é tempo ao tempo. E as pessoas são muito vaidosas, viu? Olha, este médico que eu tenho tem muitos defeitos. Eu sempre digo isso, talvez as pessoas acham que eu estou falando para comparação, mas ele tem mesmo, ele mesmo diz. Os mais chegados, ele fala, olha, eu sou assim mesmo, dá um pija no meu calo, né, meu filho? Esse é seu Edson Rosa, homem, carne e osso, graças a Deus, viu? Sim. Mas, ao mesmo tempo, meu neto, a vaidade, graças a Deus, é algo... Nisso eu dei shot. Eu tô jogando bem agora, né, meu filho? Joguei e acertei. Pelo menos isso não. Agora, outras coisas, ele é muito estouradinho, outras coisas. Mas, tempo ao tempo. À vontade, meu filho. Com essa última colocação, Benedito, eu pensei e acredito que algumas outras pessoas também. Então, independente da sua existência eterna e de tudo que foi antes dessa encarnação, digamos que a forma que você vive nessa seria, digamos, uma... Como eu posso dizer? O que valia para o reflexo. A maioria das coisas que os seres humanos vivem nas vidas presentes são reflexos dos teus feitos. Ouvi bem, reflexos dos teus feitos. As tuas inspirações, as tuas reflexões, os teus intuitos são transparecer dos fatos que te fizeram em nutrir um efeito em você em vidas pretéritas, em vidas passadas. E como tá claro, meu filho? Sim, e como se... Por isso que vocês precisam se interiorizar, meu neto. Nessa vida. Para resgatar as coisas boas, sublimes que sentiram. E sente, na verdade, só que não se consciente. A evolução é pelo que nutre, não é pelo que sabe. A evolução é pelo fato que é, não é pelos feitos que faz. Graças a Deus, meu filho. Graças a Deus. Tanto é que é para dentro, não é para fora. Sim. Agora vamos a uma outra questão. Nós falamos... Tá chabuja. Tá chabuja. Você não deixa nem eu tomar meu café, né, meu neto? Eu já tô notando isso, que tá muito baixadinho, viu, meu? Você sabe que eu gosto de falar essas coisas firulagens para até quebrar o gelo um pouco, né, Chico? Sim. A gente fala quebrar o gelo? Sim. É bom descontar aí um pouco a firulagem do Benedito, né, meu filho? Fica mais suave todos esses ensinamentos. À vontade, meu filho. Olha, eu não estou ensinando, você não me comprometa, meu filho. Professor Benedito. Você tem o costume de comprometer esse nego velho cabeço, você não me comprometa, viu? À vontade, cabeço. É apenas palavras, jogada ao mel. Cai aonde tiver que cair. Os filhos que são fruídos, são férteis na sabedoria, que acolham como quiser em vossos corações. A vontade, cabeço, é muito abuso. Mas a vontade, viu? Nós falamos muito sobre essa questão de reforma interna, reforma íntima, no processo de evolução, que seria essa interiorização. Você pode citar algum exemplo de alguém que tenha alcançado, que tenha conseguido? E quais seriam, digamos assim, não sei se a palavra correta seria vantagem, mas qual seria, digamos assim, o que ele poderia estar fazendo por si mesmo de bem, por ter conseguido essa evolução? A única vantagem de um homem de bem é viver em paz. Qualquer outra vantagem de um homem de bem, fora a sua paz interna, é tirar vantagem. Pensa nisso, meu filho. Não que tirar vantagem seja ruim, depende de como for, mas vai ficar entre a conveniência e a pretensão. Sim. Entre o favorzinho e a posse. Entre a submissão e o poder e a força. Tô falando sério, viu, mané? Eu sei. Porque quando você é um homem de bem consigo mesmo, a tua paz é tua premiação, é tua graduação a transitar entre a guerra dos outros, a lei, entre viver na confusão, mas não se contundir por dentro, porque tu já é possuidor da tua paz de espírito. Você quer mais riqueza do que essa, meu filho? Para isso não precisa de dinheiro, mas precisa de vergonha na cara. Sim. Meu filho, eu poderia dar exemplo, mas o dinheiro tem certos cuidados com essas coisas de exemplo, meu amigo. Porque, como eu disse de Jesus... Vem a mim, quando Jesus fala, é transpassado por ele não prende ninguém, meu. Mas eu posso dar o exemplo de todos que me escutam, através dos seus suspiros de alívio, que não requer do outro a sua memória, a sua melhora, e não obriga de outrem a sua mudança. Aquele suspiro de alívio, meu, que sai despercebido, graduando-te, a quem me escuta, um ser humano em paz. Um homem de bem, assossegado, acalentado e peremérito ante a vida. Possuidor da sua existência. Um homem que muitas das vezes com dificuldades financeiras, muitas das vezes com dificuldade emocional, sentimental e, por que não dizer, até fisiológica. Mas independente de ser espírito ou não, ele... consente-se um ser imortal, mesmo que não use palavras espirituais, mas a gratificação de estar vivo, de estar existindo, gabarita ele, meu filho, possuidor de tudo que há, não possuído de tudo que se faz, perante o que vê, perante o que toca, e perante o que percebe visualmente, fora de si. Este é preenchido da água viva do poço de Samaria. Viu, meu neto? Sim. Que quando se bebe, jamais se tem sede, meu filho. Mas não é a sede da água, esta material, que nosso grande mestre Jesus falou, mas é da água viva do senso comum, consigo mesmo, em unção com tudo que há, para ser um homem de bem pela paz espiritual. Graças a Deus, meu. Graças a Deus. Mas é ter pau tempo, né, meu neto? E para isso, não precisa ser espírita, meu neto. Você pode ser evangélico, pode ser católico, pode ser budista, sintoísta, pode ser machão, pode ser até mesmo das ejatas pitagóricas, Salomão, não importa, meu filho. Caráter é caráter, índole é índole, amor é amor, amar é amar. Sim. E paz de espírito é paz de espírito, meu filho. O convite de Jesus... não é pregar-vos a ti e a vocês na cruz, mas é libertar a todos das cruzes que queimam ante as suas costas, que não são manjedoras dos males do mundo, mas que podem ser provedoras, como um abraço apertado, como um acalento em afago sincero, as pessoas que estão piores do que você, momentaneamente sofrendo, vivendo sobre si. Que Deus nosso Senhor, meu filho, está ouvindo? Sim. Jesus Cristo possa te abençoar. Olha, mais uma perguntinha a dar, porque tem mais um golinho, viu? Essa explicação valeu a pena para todo mundo tentar buscar e entender que buscar a si mesmo vale a pena. Meu filho, o melhor caminho a seguir é o teu. Sim. E a meta prima e absoluta da tua verdade é aonde a sola dos teus pés pijarem com paz. Firme, meu filho, firme na paz de espírito. Esta é a nossa meta, viu, meus netos? Nego velho não veio obrigar ninguém a ter postura que ainda não consegue, mas o velho vem dizer para todos que todos nós vamos de conseguir. Né, meu neto? Vamos, sim. Graças pode falhar a cabeça, olha, abujinho, viu? É muito abujinho da sua parte. Eu estou vendo o abuso. Pode falar abujadinho. Tá certo, Benedito. Infelizmente só posso fazer mais essa, mas nos próximos trabalhos que nós vamos fazer, se Deus assim permitir, o que você acha de nós estarmos abordando, começando não só com uma questão um pouco mais histórica, mas também com os fatos que hoje em dia nos levam a ser como somos. Que vai abordar desde o sistema que vivemos, as formas que nos adequamos a esse sistema e de conforme esse sistema foi evoluindo a ser o que é hoje, a ser essa máquina que nos deixa dessa forma e todas as influências que foram criadas por nós mesmos e por seres que não seriam, digamos assim, do nosso plano, da forma que entendemos. Meu neto, uma coisa que eu vejo, e isso vai sair por Benedito, mas creio eu que, por uma lógica comum, faça-se sensata a todos que buscam evoluir espiritualmente. Estudem agora, para que o amanhã a tua alvorada se aprimora. Concedam-se no agora, em paz, para que o teu amanhã não fuja dessa paz, não saia dessa diretriz de sossego, de quietude e de tranquilidade. Porque a tua calmaria interna, assim é, pelo ser que tu se faz. Entende, meu filho? Sim. Eu não posso falar por toda a entidade que vem nesta matéria, que são tão qual ocupadas como os filhos carnados que talvez estão me ouvindo e os seus receptíveis mentores. De vez em quando vem Cripto, Estanacai, Pai Jorge, deixou de Destrancaru, porque não tem como ficar só uma entidade neste médio trabalhando, porque nós temos uma vida, se eu lá posso dizer assim, na pátria espiritual e nossos afazeres. Você entende, meu? Sim. Mas eu lhe prometo, meu neto, que quando eu puder vir, tamo junto. Tá certo, Benedito. Vamos andar junto nessa carroça, meu. Vamos, sim. Viu, cabecho? Agora eu não posso falar pelas outras entidades, viu, meu? Tá certo. Assim que vocês falam, o senhor Destrancaru agora vai começar a vir de novo, ele e o evangelho dele, viu? Tá certo. Aí vocês vão seguindo, porque é para vários graus de consciência mesmo. Viu, meu? Me ajudado muito o trabalho com ele. E as coisas vão fluindo, cabeça. Mas vale a pena, meu. Seu trabalho, particularmente, seu particular meu, eu vejo que se você levar assim, não só com o Benedito, mas com as outras entidades que virão e outros médios que hão de vir, isso é um ponto de vista, não é uma imposição, viu, meu neto? Sim. De falar de coisas rotineiras, diárias. Meus filhos, falem da vida que vocês viram para dessa viagem da maionese. E até já mandaram uma cartinha para o senhor Edson. Nunca vi o velho falar viagem da maionese. Mas eu gosto desse ditado, né, meu filho? Sai da caixinha, não é isso que vocês falam? Se o médico fala, né, palavrão que não pode falhar. Mas tudo bem, meu filho, faz parte. Esse delírio, não é assim? Sim. Então, perguntar das coisas da vida. O que leva as pessoas não só nutrirem, mas cometerem o mal? Fala do hoje. Ah, Benedito, mas ele vai ficar monótono. Eu quero saber do espírito da sexta dimensão. Para quê, meu? Para se sentir uma formiga? Ah, mas eu quero saber do mentor de luz que eu trabalho. Por quê? Ele não vai ficar na sua carteira 24 horas como um chaveirinho. Sim. Você está entendendo, meu filho? Perfeitamente. É uma das porque, meu filho, está na hora das pessoas entender o que há milênios se fala. Falado por Jesus, falado também por Paulo, em Coríntios. Está ouvindo, meu filho? Sim. que chegaria a hora que os espíritos veriam, meu filho, falar até por antenas, em cima das pedras, não é isso? Sim. Tá na Bíblia isso, não tá? Só que não tá como antenas, mas ecoar, que é o que nós estamos fazendo. Mas falar de humanos para humanos, meu filho. É óbvio que nós vamos fazer referência de coisas físicas, estou falando de mim, não das entidades e outras que vêm, viu? E vamos correlacionar com vivências no plano espiritual. Mas não adianta vir começar a falar, mas eu sou Benedito, no plano espiritual eu moro assim, faço isso, faço aquilo. O que que isso vai acrescentar? A não ser, talvez, para algumas pessoas que já vivem no seu delírio, mais ilusão, que já vivem no seu fanatismo, mais doença. Tá ouvindo, meu filho? Sim. E que já vivem no seu separativismo possessivo, mais pretensão de que amor próprio. Mais cobrança de que amor incondicional. Mas, tempo ao tempo. As entidades que fazem isso, que falam só da pátria espiritual, bom para elas. É o momento delas perante os seus médios, que fazem também coisas boas, mas esse preto velho, ignorante, tem outros conceitos e outros pontos de vista. Como eu disse, cada um na sintonia e frequência. E quem vai fazer você crescer é viver bem aqui com as pessoas, você acha o quê? E se você desencarnar como está, se sentindo uma formiguinha que também é adorada por Deus, porque é um ser vivo, tá vendo, meu filho? Sim. Na sexta, na quinta, na oitava, alguns espíritos angelicais, você vai mudar porque desencarnou? O que é que ele disse isso? O que é que você vai fazer com espíritos de luz que são amor, tendo muitas vezes um ser humano desencarnado no nosso lado, que está lá só para julgar o outro, meu filho? É bem a proposta essa mesmo. Então as pessoas parecem que ou não pensam, realmente, meu. Só que eu vou e volto. Parece mísseis teleguiados que se arrebentam no umbigo. Parecem mísseis teleguiados que se arrebentam da parede ou no chão, embaixo do pó, sobre o plairar dos seus pés. Agora sim, meu. Eu te amo, viu? E que Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, vos abençoe e abençoe todas as pessoas que podem escutar sua pirulagem do Benedito, que hoje foi um pouquinho mais sério, mas o nego gosta de brincar, mas o nego entende que tem coisas que tem que falar, não que as outras eu brinco demais, mas é meu jeito, fazer o quê? É meus defeitos, né, meu filho? Eu tenho que evoluir também. E eu amo todas as pessoas que aguentaram até agora essa pirulagem, porque realmente, da tua parte, está vindo demais, viu, meu filho? Nós vamos ter que conversar sobre isso aí, viu, cabeçudo? Tá certo, Pai Benedito. Fica com Deus, meu. Graças a Deus. Todos fiquem com Deus.